Buenos días a todos. Llegamos finalmente a la letra Z. Sí, la última letra del alfabeto. Sí, bienvenidos, bienvenidas a final de nuestro intensivo. Só que não, né? Tem mais 2 dígrafos, que é o CH e o LL, e a gente vai aprender eles também. Rúbila, bienvenida, bienvenida a la última letra del alfabeto. Llegamos finalmente a la letra Z. Chegamos à nossa última letra do alfabeto, a letra Z. Mas hoje não é o último dia, porque ainda tem 2 dígrafos que iremos aprender. Dígrafos são 2 letrinhas que juntas formam o mesmo som, como o CH e o LL que tem em espanhol. Olá, Whitney! Bem-vindo, amigo! Ao meu último, quase penúltimo dia, antepenúltimo dia do intensivo de espanhol da pronúncia. Hoje iremos aprender o som, deixa eu colocar aqui, da letra Z. Esse é o nome em espanhol, o som da letra Z em espanhol. E o som da letra Z ele é muito importante, sabe, a gente conhecer, porque ele tem 2 formas gerais assim de se pronunciar. De modo geral, o Z ele sempre vai ter som de S, tá? Por exemplo, a palavra sapato se escreve com Z, zapatos. E a gente pronuncia o som do S, sapato, sapato. E, porém, na Espanha, eles têm um tal de... Muchas gracias. Bora aprender espanhol comigo. Fica por aqui, viu? Aqui pelo intensivo, pelo Instagram, para sempre estar aprendendo um pouquinho mais. E olha que legal, eu tô dando aula agora para pais, sabe? Eu sei que você agora é papai. E aí, praticarem junto com seus filhos em casa. Porque as crianças, para aprender o outro idioma, eles precisam apenas ter contato, sabe? E eu sei que a gente sempre teve o sonho de aprender espanhol. E quando vem os filhos, né, a gente, claro, pensa em priorizar os filhos, mas não precisa ser assim. Você pode aprender espanhol e praticar junto com seus filhos, que vocês dois irão aprender. A criança ela tem um potencial imenso de aprender qualquer idioma, desde que seja exposto. Ela não precisa estudar, tanto que ela aprende a falar sem precisar estudar, porque é o trabalho dela, é aprender a se comunicar. Então, ela tem ferramentas para isso, para se comunicar. Então, você praticar com seus filhos em casa é uma maneira de, além de você ensinar o idioma para a criança, né, também de estar mais perto com atividades interativas. Às vezes a gente não tem tempo, né? E aí eu trago essa proposta para os pais que querem aprender espanhol e de quebra ter momentos com seus filhos, de quebra ensinar espanhol para os seus filhos. Então, se quiser saber mais sobre esse curso que eu tenho, é só me chamar no PV, tá? Pra gente conversar. Então, a letra Z aqui na América tem som de S, tá? Sapato, que mais? Trenzas, sabe? Trenzas se escreve com Z. Trenzas. Eu vou até publicar hoje um trava-língua com a letra Z, falando de trenzas. E trenzas. Zanahoria, deixa eu escrever aqui. Zanahoria é cenoura em espanhol e se escreve com Z, ou seja, o Z tem som de S.
Deixa eu escrever as outras palavras que eu falei aqui. Trenzas. Também falei sapato. Som de S. E o S no espanhol ele é bem sibilado assim, sabe? E já no espanhol da Espanha tem uma pronúncia muito particular, sobretudo de algumas regiões da Espanha, que é o ceseu, que é você reproduzir o som da letra Z com a língua entre os dentes. Fe. Se tu quer aprender o espanhol da Espanha, minha filha, meu filho, você precisa aprender esse som. El fefeo. Certo? Você põe a língua entre os... Deixa eu ver se eu acho aquele efeito maravilhoso que eu gostei de praticar com ele. Você sopra, você manda o ar e deixa uma brechinha pro ar passar por cima. Fefeu. Sapato. Trenzas. Que mais? Zanahoria. Percebeu? Esse é o som que se chama cefeu em espanhol, que é o som da letra feta. Onde tiver uma palavra que tem a letra feta, esse vai ser o som. Só que esse som é um pouco difícil. Talvez você esteja tendo dificuldade para reproduzir. Eu tive, pelo menos, dificuldade. Porque é aquele mesmo som do inglês de thank you, que não é thank you, é thank you. Eu tinha bastante dificuldade nesse som, eu tenho muita dificuldade nos sons da língua inglesa. Mas com prática, exercício, repetição, eu consegui reproduzir esse som e me ajudou também lá no inglês, né? Que hoje eu já sei falar a palavra thank you, palavras com TH, se não me engano. Então, pratique esse som da letra C, da letra feta. Esse som, esse fenômeno chamado fefeo, ele não é usado somente na letra Z, também na letra C, quando a gente tem o CE e CI. Olha aqui, ó. CE, celebridade. Celebridade, né? Celebridade. A palavra 16, 16. 16 é meio assim bem difícil na hora de a gente colocar dentro das palavras, mas a gente devagarzinho consegue. 16 é isso aí. Quando é para aprender o espanhol da Espanha, por conta deste bendito ceseu, é bem mais difícil. Mas depois que tu pega a prática, tu sai falando igual a galera lá, não tem dificuldade alguma em reproduzir este som. Isso acontece somente com a letra Z e com o CE e CI do espanhol, né? Da Espanha. No espanhol daqui da América, o Z não, ele tem som de S, o C vai ter som de S, CSI, e o S vai ter o som de S, então essa galera toda vai ter som de S, celebridade,
cinturón, sapato, zanahoria, trenzas, vai ter tudo som de S. E o próprio S, sapo, vai ter tudo som de S. E essa diferença acontece porque na Espanha eles, culturalmente falando, né, não chegaram, bora fazer diferente. Não, foi uma construção para diferenciar o som do S para o som do Z e CSI. No caso lá eles têm essa diferença, o S tem som de S. Sapo. Siento mucho. Siempre. Sordo. Não, sordo é com Z, então é sordo, que fica igual, né? Na América, já na Espanha não. Vai ficar sordo. Sordo. ¿Cierto? Entonces, compreenderam? O som da letra Z tá difícil aí de reproduzir. Tem um trava-língua que eu vou trazer maravilhoso e eu vou colocar duas versões. Vou colocar duas versões. Vou colocar a versão da Espanha e vou colocar a versão da América. Tá? Vou fazer jazinho só pra não deixar passar esse trava-língua. Deixa eu me lembrar qual é o trava-língua aí que eu já posso praticar aqui com vocês. Traje, tres trajes, trenzados, con trenzas, tres trajes de tecido trenzados, de trenzas, trenza, ainda não pratiquei, no espanhol da Espanha tem que praticar, com tres trenzas, trenzada, tres veces, tres trenzas, trenzadas, tres veces. Isso aí. É assim, a dificuldade, porque eu falo o espanhol daqui da América, eu não desenvolvi essa pronúncia do espanhol da Espanha. Porque a gente precisa escolher uma variante que a gente quer aprender, sabe? Porque assim como no português existe o português do Rio de Janeiro, de São Paulo, o do Nordeste, não o Nordeste inteiro, mas o do Ceará, da Paraíba, de Pernambuco, cada um tem a sua variante. Na Espanha também tem, e por incrível que pareça, mesmo sendo menor, tem muito mais variantes do que no Brasil inteiro, sabe? Até porque aqui tem outros países também que falam espanhol, né? Uruguai, México, Venezuela, e aí cada país também fala uma variante. Não que a gente vai conseguir reproduzir, claro que com muito estudo a gente consegue tudo que a gente quiser, mas a gente tem um alvo, que é um tipo de pronúncia. Então, existe o espanhol da Espanha, do centro da Espanha, existe o espanhol lá do norte, existe o espanhol do sul. Então, é legal você aprender uma variante em específico, seja daqui do México, por exemplo, daqui da América. O México tem uma variante, a Argentina tem uma variante muito marcante. É México, Argentina, Chile, que tem variantes assim muito fortes, e Espanha, no caso. Então, dentre essas que eu citei, você pode escolher uma variante e praticar por meio da rádio, por exemplo. Existe um aplicativo chamado Radio Garden, que em inglês significa jardim. Garden é jardim, jardim da rádio, em que lá você tem acesso a todas as rádios do mundo. E o legal é que você pode ouvir os nativos falando mesmo na rádio com o seu idioma local, né? Com o seu sotaque, com o seu acento local. E aí você só vai lá no mapa mundi, se você souber onde fica a Espanha, onde fica o Chile, você vai lá, procura no mapa mundi e vai aparecer várias rádios. E aí você foca numa e aí você começa a ouvir. E aí começa a praticar já esse ouvido e também perceber, né? Como é que eles falam, porque ó, aqui nesse intensivo a gente já aprendeu o som de todas as letras. Então, por meio do som,
você vai poder saber com que letra que se pronuncia, sabe? E o legal do espanhol é que ele é bastante fônico. O que significa isso? Significa que se você souber o som das letras, você vai conseguir falar e ler qualquer palavra em espanhol, porque você já aprendeu o som de cada letra, sabe? E aí, definindo a sua variante, você vai conseguir praticar com foco naquela forma de se expressar, sabe? Então, a ideia é você conhecer palavras em espanhol, praticá-las com o seu sotaque e ouvir a Rádio Garden, ouvir o seu acento escolhido, para que você reconheça essas palavras que você estudou e, reconhecendo essas palavras, você possa até escrevê-las, já que você já sabe a que letra corresponde àqueles sons, né? Que legal! E assim você já passa para a segunda etapa do aprendizado, né? Porque a primeira é aqui, pronúncia. Aprendeu a pronúncia, começa a reunir vocabulário, palavras, conhecer palavras, para depois você conseguir unir frases, montar frases. Vai ser top! Olha aí, ó. Tá confirmado o encontro amanhã. CH. Amanhã o encontro tá confirmado. O som é de CH, que a gente vai aprender o som deste dígrafo que tem muito no espanhol, tá? Então, espero que vocês tenham aprendido hoje e aproveitado esse nosso intensivo o máximo possível, porque estamos chegando na reta final. E olha que legal, tá? Olha que legal, porque você tá aprendendo e aprendeu mais um pouco aí nesse início de ano do espanhol. E se continuar assim, daqui pro final do ano você vai estar o quê? Fluente, o que é maravilhoso. Então, vamos seguir estudiando, que vamos a hablar cada vez más mejor, cada vez más bonito, cada vez más fluente el español. Besitos y hasta mañana.